Olá, bailarinas! Vamos começar o nosso aquecimento de pontas. E alternando meia ponta. Um, troca. Dois, troca. Três, troca. Quatro, troca. Cinco, troca. Seis, troca. Sete, troca. Oito. E meia ponta. Um, desce. Dois, três, desce. 4, 5, desce, 6, 7, desce, 8. Alternando na ponta. 1, passa pela meia ponta. E 2, e 3, e 4, meia ponta. 5, e 6, e 7, e 8. Ponta, meia ponta, ponta, meia ponta, desceu. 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 Meia ponta, ponta. Meia ponta, desceu, meia ponta, ponta fica. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E desci passando pela meia ponta. De primeira, posição, alterna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Meia ponta. Um, desce. Dois, três. Desce, quatro, cinco, desce, seis, sete, desce, oito. Ponta passando pela meia ponta. E um, e dois, e três, e quatro, e cinco. E seis, e sete, e oito, fica um, fica dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e seu pé. Direita, meia ponta. Um, desce, dois, três, desce, quatro, cinco, desce, seis, sete, desce, oito, ponta. Um, desce, dois, três, desce, quatro, cinco, desce, seis, sete, desce, oito. E vou ficar em cima oito tempos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E desceu. E troca. E um, desce, dois, três, desce, quatro, cinco, dez. Quatro, cinco, seis,
7, 8, desceu, e tudo de segunda posição, troca, 1, troca, 2, troca, 3, troca, 4, troca, 5, troca, 6, troca, 7, troca, 8, ponta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e juntos. 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 8, fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, desceu, e junta pés, e subiu na perna, desceu, e circula pé direito. 8. Cuidado, o pé não pode ficar assim. O balé, a gente fala pé de periquito, ele não pode ficar assim.